Alô, meu amigo, alô, minha amiga dona de casa, o carro dos ovos está passando na sua rua. Fala aí, moçada bonita! Fala aí, moçada bonita! Tudo bem com vocês? Por aqui, Ramon Rodrigues. Tá começando mais um Drop Sonora e rode a vinheta mais conhecida do Brasil. Sejam bem-vindos a mais um programa e você já sabe o que eu vou fazer agora, né? Vou pedir a você para seguir o Sonora 2.0 nas redes sociais, dar um like no vídeo, se inscrever no nosso canal no YouTube e ficar ligado em todas as novidades que a gente posta nas nossas redes sociais e no canal também. Notícias, memes, links, os nossos próprios programas e muito mais. Nessa quarta-feira, dia 28 de março, tem o Timeline com o João Machado. Não percam mais uma linha do tempo musical que a gente faz todo fim de mês aqui, tá? Me siga também nas redes sociais, tá tudo passando aí embaixo, caso você queira acompanhar um pouco mais da minha rotina, ver minhas fotinhas lá de blogueirinho, ver os meus stories acompanhando o meu dia a dia, enfim. Agora, vamos às notícias. Começando o programa de hoje falando da notícia do dia. Anitta lançou música nova. Já é a terceira vez que a gente faz isso aqui. Assim que sai a música, a gente posta o programa pra avisar você que a música nova da Anitta já está disponível. O nome da canção é Indecente, é um funk cantado em espanhol e o clipe vai ser gravado hoje na festa de aniversário dela. A Anitta está completando 25 aninhos e nessa festança vai ser gravado o videoclipe. Eu já tô ansiosíssimo pra ver a bagaceira que vai ser esse clipe. Agora, quem lançou o clipe ontem, domingo, foi o Rincon Sapiência, que se apresentou na última sexta-feira no Lollapalooza. E no domingo, ontem, ele lançou o clipe da música Resenha de Futebol. A música é uma parceria dele com ninguém menos que Rael e Karol Conká. A canção fala sobre a paixão nacional, que é o futebol, e veio muito bem a calhar, já que 2018 é ano de Copa, né, gente? Será que o Brasil vai ser hexa? Falando agora de música internacional, o cantor Roger Daltrey, que é o vocalista da banda The Who, vai lançar um álbum solo. E ele já lançou o primeiro single desse álbum solo, viu? Esse single se chama As Long As I Have You e dá nome também ao álbum solo, que é o primeiro do Roger desde 1992. Ele tocou pela primeira vez aqui no Brasil ano passado com a banda The Who no Rock in Rio. E nesse álbum que ele vai lançar em 2018, mais precisamente em junho, tem essa música que ele já lançou, mas algumas inéditas e covers de artistas que ele gosta. Já estamos ansiosíssimos, porque esse cara tem mais de 50 anos de carreira e o conhecimento que ele tem, ele vai colocar todo nesse álbum aí, vai ser um super trabalho. Encerrando o programa de hoje falando da cantora Sinabossi, ela lançou o clipe e o single da música I Owe You Nothing, que vai estar no segundo álbum dela. Ela é uma cantora sueca e também tem ascendência lá de Gâmbia, que é um país da África, e ela tentou seguir carreira de advogada, tentou aí, né, uma carreira acadêmica, mas viu que não tinha jeito não, e a música falou mais alto. Ainda bem, porque ela é um grande talento e o mundo ainda vai conhecer mais dela. E esse foi mais um Drop Sonora. Muito obrigado por você estar assistindo até agora. E os links das músicas que eu citei no programa de hoje e que já foram lançadas estão nos comentários do nosso vídeo, tá? Um beijo e até a próxima.